E aí pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Alex e muito bem-vindos a mais um vídeo da Epic 7 aqui no canal, mais um vídeo de Batalha de Guildas, a GVG que eu espero muito que vocês gostem. Nós já estamos perdendo uma guilda com bordinha aqui, a Vala. Tipo, lembrou Valhalla, mas faltou um pedaço, né? Então vamos lá, eu escolherei as três defesas. Eu peço que, por favor, deixe a curtida, isso é muito importante. Inscreva-se no canal, ativa o sininho. Sério, deixe a curtida, porque realmente a maioria das pessoas que assistem não deixa a curtida e o YouTube não manda o vídeo para mais pessoas, beleza? Então deixa aí, bora lá. Pronto, pessoal. Escolhi aqui uma das centrais, né? Na verdade, eu acho que é a única central que eu irei hoje, porque uma delas já foi derrubada. Seguinte, em cima eu vou de Yuha, Kral e também aqui o DJ Bassar. Eu acho que o DJ Bassar é a melhor opção, inclusive eu preciso trocar para Cristal de Neve aqui o artefato dele, porque garante até que a minha personagem não morra tão facilmente, né? Deixa eu pegar aqui. Aqui, beleza. Então, com isso fica mais simples, porque caso aconteça de a Yuha receber um dano muito alto mesmo, então com isso aqui ela sobrevive, né? Então fica mais simples. O Kral ali eu consigo matar, tipo assim, o problema aqui será com certeza matar a Rayon. Já embaixo é um time que normalmente eu acabo perdendo por causa da lane, então o que que eu farei? Se a Lyria começar, a minha Celine ela tem muito ataque e ainda tem penetração. Olha aqui, ó. Então ela tem 4.614 de ataque, 100% de crítico, 286 de dano crítico. Então, e mais 7 de penetração. Normalmente, ela derruba o alvo facilmente. Inclusive, ontem na RTA, quando a ML usou a habilidade, ela deu hit kill em uma Senya. Uma Senya que tinha 25k de vida. Então, a chance dela matar é muito grande. Com a Rayon, eu vou aqui na Archdemon e eu acho que pode dar certo. Lembrando que a Rayon tira os próprios debuffs, né? Então, mesmo sem o um aumento de ataque, dá pra brincar. Bom, é isso. Bora lá. Tentar. Realmente é tentativa. Porque eu vi que o pessoal da minha guilda tá perdendo pra essa defesa. E eu não li nada, assim. Ah, como que tá? Se tá fácil, difícil? Se tá impossível? Vamos lá. Ixi, não chegou nem perto de ativar. Ok. A outra ali já caiu morta. Eu acho que eu matarei a Rayon, gente. É, eu matarei a Rayon. Análise de habilidades. Perfeito, isso aí já foi. Aqui só para causar o máximo de dano possível, porque o Kral tem santo sacrifício, ele vira alvo único. Tá vendo, ó? Então aqui eu vou curando aos pouquinhos. Aqui, ó. Eu acho que dá tempo. Essa daqui ela também não é nenhuma coitada. No que diz respeito ao dano, né? Ó, tá vendo, gente? Ah, legal, ó, tá vendo? Aqui deu certo. Aqui literalmente já deu certo. Ele dará algum ataque, análise de habilidade no caso. Aí, ó, deu certinho. Nossa, mas a Rayon explodiu ali no primeiro turno. A Rayon não, perdeu, a Pera. Ela literalmente explodiu. Ó, é agora que a minha Celina tem que fazer o serviço. Aí, o que eu falei pra vocês. Normalmente, a minha Celina, ela faz o estrago. Porque ela tem um dano muito alto. Tudo bem, o contra-ataque era esperado, de verdade mesmo.
E aqui? Lá, raio. Foi bem como eu falei que aconteceria. Que perfeito. Nossa, eu fiquei muito feliz. Muito feliz mesmo. Minha Celine, ela é assim, canhão. Eu gosto muito da minha Celine. Valeu muito a pena ter tirado a velocidade dela, mesmo em RTA. Funciona 100%. Olha lá, lá vai de novo a Celine, gente. É o que eu falei pra vocês, ela é muito canhão. E detalhe, não é tão canhão de vidro, porque ela tem 13k de vida. Nossa, gente. Caraca, o pessoal da minha guilda realmente levou uma surrinha aqui nessa. Fiquei bastante feliz. Bom, vamos pra próxima. Pronto, pessoal. Ó, escolhi aqui outra defesa. É, eu fiquei procurando defesas que tivessem personagens mais diferentes possíveis pra eu poder realmente fazer um ataque mais diferenciado. Então, em cima aqui, eu vou de Yuha, Krato e também o ML Haste. Como tem ali buff de rever e tal, eu só preciso matar essa daqui duas vezes, na real, tá? E aí fica mais simples. E aí eu vou matando a Mage Chloe e os outros, eu acho que dá certo, tá? Eu acho. Ah, mas precisa realmente da tentativa. Embaixo eu fiquei pensando nas possibilidades e eu pensei, por que não levar um Chart Speed que consegue resetar ou dar a hit kill aqui, né? Aí a Yuha para ficar de alvo do... do Haas, eu ia falar Haste, olha só, do Haas. E, claro, aqui a ML Celine para ficar de alvo para essa daqui. Eu acho que pode dar bom. Vamos lá. Opa, eu tirei o artefato. Agora tenho que usar o quê? Ídolo da Torcida. Vamos lá, colocar. Apesar de que não necessariamente precisa ser Ídolo da Torcida, pode ser outro. Deixa eu ver aqui o que eu posso colocar de bom. Apesar de que ídolo realmente seria a melhor opção. Vou fazer o seguinte aqui, rapidão. É porque o que acontece, ontem eu tava farmando Caídes e eu tirei o artefato, né? Tipo, aqui, raridade, aqui. Viu, ó, como eu tava farmando Caídes, eu acabei tirando. Justamente pra poder... puxar mais rápido a barra dos aliados. Tá. É tentativa, né, gente? Vamos lá. Beleza! Tá perfeito isso daí, tá, gente? Meu medo é essa. Mas ela foi empurrada. Essa é a parte importante. Porque agora o meu haste. Isso, ele dá hit kill ali. Aqui, ó. Eu não precisava curar, vocês sabem disso. Mas, só pra garantir que eu derrubo. Nossa, tá... Ó, legal, legal. Tá, eu tô aqui, gente. Eu não usei buff de defesa. Tá. Meru antes de... ser finalizada, né? Olha lá. Isso é bom demais. Isso é muito bom. Oi, oi. Perfeito. Perfeito. Aqui. Ó, por quê? Eu falei por quê? Ele tá de santo. Isso é óbvio. Tomara que passe. Isso, perfeito. 6-0, perfeito demais. Dá um soul burn aqui. Mesmo que erre, né? Acertou. Pois é, não é?
povo da guilda, gente. Vocês perdendo para a Mercedes Arc Demo, gente. Eu entendo. Meu medo é essa daqui, ó. É, desculpe, meu medo era essa daqui. A Yuha ficar de alvo ali é bom, mesmo que ela leve quebra de armadura. Eu não tenho problema, eu não tenho problema em perder a personagem. Eu posso trazê-la de volta. E aqui, gente, eu tenho que matar o Raso primeiro, tá? Não é matar a outra não, acreditem. Eu vou nele primeiro. Pode quebrar a armadura, não tem problema não. Beleza, resolveu todo o problema. Usarei isso aqui só pra usar mesmo, recuperar a vida e tal. Complicou. É, complicou. Pode ser que eu perca. Usar aqui S2? Soulburn. Ah, matou. Usei com Soulburn pra resetar, mas ele tem skill 2 com muito dano causado, né? Só que assim, é o que eu falei. Sem problemas, isso é legal. Gerei conteúdo. Vamos para a próxima, que é a terceira e última. Pronto, pessoal. A terceira e última defesa. Embaixo, sem linha de terra, não tem como. Porque o momento que essa daqui a gente traz usar a habilidade, a skill 2, ela vai pra cima, entendeu? E mesmo que por um acaso mate aqui a solitária, não acho que seja realmente um grande problema. Com o Kral, consigo fazer o serviço e dá pra brincar, eu acho, né? Pelo menos vamos tentar. Já em cima aqui eu vou de Corvus, Mini Dark Corvus e Doris, né? Já vou Dark Corvus, a Shu que é o Mini Dark Corvus e aqui a Doris. Eu ainda tô com dúvida com relação à Solitária de las Nieves, pero... eu acho que na real não faz tanta diferença. Eu poderia usar a Polix também aqui, que daria certo. Mas eu quero testar essa equipe, então simbora. Ah, tá, perfeito. É bom que ela tenha feito isso agora. Porque o que acontece? Eu já posso usar a skill 3 da Shu. Mas é claro que levaria um contra-ataque. Mas é claro. Aqui, ó. Falei pra vocês. Aí eu buffo gente crítico. Eu sei que o Dark Corvus precisa do crítico. Ok. Mas tá tudo bem. Não dura tanto tempo assim. Ok. Desde que ela não fique puxando ataque em dupla, tá tudo bem. Opa! Vai lá, Chuchu. Aqui, ó. Aqui. Porque aí o que acontece? É, eu consigo matar basicamente duas ao mesmo tempo. Ou não. Vamos resetar aqui? Beleza, Chuchu! Mini Corvinho, né? Aqui mesmo. Ó. Ok. Sabe, é isso, beleza. Tudo bem, dá um contra-ataque agora, mas não faça mais isso, por favor. Oxu, poxa. Aqui. Ai, ai. Não, gente, sem zoeira, eu amo usar a Shu. Ela é demais. Eu ia falar, talvez não mate porque ele perdeu ali 5k de vida, mas eu esqueci que é o Dark Corvus, né? Então.
Olha lá. Primo! Yipiô! Bonitinha. Agora, a próxima é mais preocupante. Essa daqui, como eu falei pra vocês, era mais suave. Agora, a próxima realmente é preocupante. E aqui, meu... Pronto! Saudade de ficar usando essa linda. Vamos lá, Celine, eu dependo só de tu, mulher. Funny. Olha, não foi a melhor escolha? Talvez não. Mas eu queria colocá-la no esconderijo. Beleza, deu certo. Ó. Dependia só da Celine aqui pra eu conseguir fazer dar certo, tá vendo, ó? Yes! Deu bom. Já, esse ataque já tá vitorioso. O que acontece aqui? A solitária fica escondida. E ela agora tá de conta pra pesadelos, tá, gente? Então, faz diferencial. Às vezes eu tenho medo de bater e essa cristal de contra-ataque. Ah, o nome? Falei Cecília, então... Mano, o dano da... É mal, gente. Mas como é que é o nome? Ali? A minha Celine, ela não é padrão pra nada. Ela tá batendo muito. Derrubou ali. Aí, foi muito suave. Eu falei, eu dependeria muito da Celine. Só que acabou que deu certo, que a minha solitária, ela tá super rápida, né? 256 de velocidade. O padrão, na média, é 240. Como ela tá muito rápida... Ó, olha o dano disso daí. Então, eu consegui passar a outra personagem e eu preferi nem arriscar ela usar a skill 2 e a minha Celine bater no Shadow errado. Então, mas deu super certo. Vocês estão vendo que, assim, a Celine de terra, ela é muito boa. Esse dispelzinho aí pode não parecer. Aí o dispel da solitária no ataque básico faz muita diferença. Eu não me arrependo por um segundo ter chegado nos 200 sumos pra pegá-la. Sério, não consigo arrepender-me por um segundo que seja. Olha, esse dano. Ah, que delícia. E ainda usei a solitária de novo. Fiquei muito feliz. Ah, pronto, gente. Aí, ó. Hoje eu cortei o vídeo, conforme eu fui gravando, separado para não atrasar o áudio. Eu espero que tenha dado certo. Bom, esse foi o ataque de hoje e agora é hora de fazer Torre Autômata. Espero muito que tenham gostado. Por favor, de novo, pessoal, por favor, deixa a curtida, que é muito importante. Inscreva-se no canal, ativa o sininho e até o próximo vídeo. Beleza? Falou, pessoal. Tchau, tchau.